Oi, gente. É sempre muito duro ver alguém partir tão cedo. Amanda Peterson, estrela da Disney que iniciou sua carreira aos 9 anos de idade. Fez o musical Annie, depois se destacou no filme Explorers, mas com Sydney Mancini, a garota mais popular da escola, no filme Namorada de Aluguel. Quando fez par romântico com Patrick Dempsey, se tornou uma estrela mundial teen em 1987. Depois desse filme, ela até que fez alguns trabalhos, mas não se destacou e acabou abandonando a carreira de atriz. Regressou ao Colorado, seu estado natal, e depois de muitos problemas com drogas, com a polícia, foi presa por roubo, chegou a enfrentar momentos bem difíceis, morreu vítima de uma overdose aos 45 anos. Em 2015. Que Amanda Peterson brilhe no céu. Bloco Social. Tchau, tchau.